Olha, as drogarias Mais Econômica Mix querem que você aumente a sua qualidade em saúde e também cuide da sua imunidade. E para isso, conta com produtos exclusivos, marcas próprias, que fazem isso para você. Prova disso é a linha de produtos da NutriDi. Confere aí no VT. A linha de vitaminas da Nutridyn fortalece o seu organismo e aumenta a sua imunidade contra os vírus e radicais livres. E as drogarias Mais Econômica garantem o menor preço. Nutridyn Mulher, de R$ 49,99 por R$ 29,99. Nutridyn Complete AZ, suplemento vitamínico e mineral para todas as idades, de R$ 49,99 por R$ 29,99. Nutridyn Kids, apenas R$ 19,99. Nutridyn Cálcio B12, somente R$ 19,99. Vitaminas Nutridyn, vendas exclusivas nas drogarias Mais Econômica. Drogarias Mais Econômica Mix, na Praça Cândido Mendes, número 288, no centro de Caxias. Vai lá e confere.